Urgente. Avião da Voipés, modelo ATR 72600, o mesmo do acidente em São Paulo dia 9 de agosto, sofre pane elétrica durante voo entre Rio Verde e Guarulhos e faz pouso de emergência em Uberlândia, no sul de Minas. Não houve feridos. A Voipés confirmou o desvio de rota em função da falha elétrica e ainda não divulgou detalhes sobre a investigação do incidente ocorrido nesta quinta-feira, dia 15, mas reforçou que todos os protocolos de segurança foram seguidos.